É isso aí, rapaziada. Ó, eu falei pra vocês, né? Gente, seguinte, ó, é o que eu sempre falo, né? Como é bom simplesmente jogar videogame sem esperar nada, né? Eu vejo muita gente falando comigo e reclamando e falando, Croizão, eu simplesmente não consigo mais jogar games e sentir aquela satisfação, sentir prazer em estar jogando, né? Ou eu jogo um pouquinho e abandono, ou os jogos não me chamam atenção em relação à história. E esse foi um tema que eu trouxe aqui pra vocês, né? Esse foi um tema que eu trouxe pra vocês, que a gente debateu sobre ele, que a gente conversou, né, sobre ele. É um tema que pega muita gente e que a gente começa a se perguntar, pô, será que eu tô ficando velho e chato? Será que o nosso HD, porque é o que eu sempre falo, né? O meu HD, o de vocês é nuvem, não é nem SSD. Mas tem muita coisa armazenada aqui. Quanto mais coisas armazenadas aqui, menos será a chance de você se impressionar com uma história, com um jogo, com uma gameplay, com um gráfico. Então, realmente, você vai armazenando tanta coisa que isso vai ficando mais difícil de acontecer, né? E aí muita gente chega pra mim e fala, pô, Corazão, será que eu tô ficando velho e chato? E, cara, não. A grande realidade é que, realmente, não são todos os jogos que terão um primor técnico, um primor em seja qual for a ala do jogo, qual for a parte em que vá tocar, seja em gameplay, seja em resolução, seja em direção de arte, seja no que for. Eu acho que os jogos, hoje em dia, eles têm menos preocupação com isso, exceto alguns que foram lançados nos últimos anos, ou que vão ser lançados, ou que a gente já viu aí nos últimos tempos, mas o fato é que é a minoria, né? A gente não tem mais uma quantidade de jogos elevadas, que os devs, né, se preocupam em trazer pra gente uma qualidade um pouco mais aprimorada, um pouco maior do que a gente está acostumado, né? Acima da média, essa é a palavra, aquela palavra de requinte, um pouco mais premium, né? Que é meio cuzão de falar, mas é a grande realidade, né? A gente cada vez mais tem menos qualidade técnica, qualidade narrativa, qualidade, seja no que for, né? Infelizmente a gente tá perdendo essa parada para mais jogos genéricos, de tirinho, Battle Royale, de futebol, seja lá do que for, né? É tão gostoso você ver nascer uma Plague Tale Requiem, é tão gostoso você ver nascer um Ori, que é o jogo que a gente vai falar hoje, é tão gostoso você ver nascer vários outros jogos que vêm ganhando destaque, né? Seja ele, sei lá, a narrativa que for, é gostoso você ver jogos assim nascer. E por que que eu tô falando tudo isso, amigos? Simplesmente porque eu falei, bom, vou jogar Ori. Ori é um jogo que vocês realmente falaram há muitos anos, vocês vêm pedindo pra eu jogar Ori, né? E eu peguei o meu Series S pra realmente jogar, fazer a limpa aí em todos os jogos. É claro que eu já tinha jogado Halo lá atrás, há muitos anos, Gears, mas eu tô rejogando todos. Os Gears eu tô jogando todos no hard, o Halo acho que eu zerei um no lendário, não lembro, enfim. Eu tô rezerando tudo e eu aproveitei pra pegar os Oris. E os Oris, por incrível, né, que pareça, eram os que eu tava menos esperando coisa deles e é o que eu mais estou apaixonado. Eu não tô de sacanagem, não. Eu me apaixonei pelos Oris. Cara, é muito difícil você se apegar a um jogo, né? E aí é como eu falei, né? Eu não tô fazendo 1000G e tal, mas tá aí. Se tem um jogo que me deu vontade de fazer os 1000G, foi os dois Oris, porque foram jogos que eu joguei. Olha só que loucura. Eu falei, bom, vou baixar os Oris aqui e vou jogar. Abri a live e falei, ah, vou jogar duas horinhas aqui pra ver qual que é. Eu joguei até zerar. Eu joguei 9 horas, quase 10 horas de Ori até zerar. Matei o primeiro Ori em uma live, o segundo quase eu matei em uma live, matei em duas. E eu me apaixonei pelo jogo, rapaziada. Que jogo é o Ori, né? A gente segue esse estilo Metroidvania, né? Metroidvania a gente já sabe, né? Ele já tem vários clássicos. Pra você que não sabe o que é o Metroidvania, é basicamente Metroid de Super Nintendo e Castlevania, olha só. Vamos juntar, né? Não tem muita explicação. Mas é aquele tipo de jogo, né? Que você tem o fator backtracking muito forte, que você vai ganhando novas habilidades. Por exemplo, você tá no início do jogo e você vai passar por uma ala onde você fala, pô, quero ir ali. Você não vai conseguir. E você não vai conseguir porque você ainda não desbloqueou uma habilidade que vai fazer com que você consiga acessar aquela área. Isso é basicamente um bom Metroidvania, né? Que consiga fazer com que o level design do mapa ele fique ligado de uma forma tão forte com o personagem, com a gameplay, que faça você querer estar no final e voltar lá no início, porque você pegou essa habilidade aqui e falou, lá no início eu passei e é lá que eu uso essa habilidade que eu peguei agora no final do jogo. Isso é excelente para um Metroidvania. E o Ori consegue te entregar isso, cara. Então, pra começar a falar de Ori, eu quero falar, obviamente, da sua gameplay, que é uma parada fantástica. O Ori, ele é um jogo que ele não quer ser mais do que ele é. Sabe, ele não quer inventar, ele não quer mostrar que ele é um jogo hiper complexo e cheio de coisas, de... Não, o Ori é um jogo simples que se propõe e entrega e executa aquilo que ele se propõe. Isso é legal de ver. O Ori, ele não quer reinventar a roda do Metroidvania. O Ori, ele quer ser original. Ele quer ter a sua essência, ele quer ter personalidade e ele consegue entregar isso. Cara, é tão bizarro a progressão de personagem, a gameplay. Bom, pra começar, a gameplay é uma... Nossa.
Que delícia, cara! É muito gostoso jogar Ori. É liso, você tem um pulo duplo gostoso. Cara, a gameplay do Ori é uma parada tão insana, é tão gostoso, porque você vai liberando ali, né? Você vai fazendo a progressão do Ori, né? Do personagem, e você vai entendendo, né? Você tem as três linhas de árvores ali, você vai entendendo que uma é a sua saúde, o outro é o combate, enfim, outra é a exploração, né? Que você utiliza pra coisa de exploração também. Então, você vai entendendo como funciona ali a progressão do Ori, e você vai se apaixonando de uma forma e ficando mais viciado de uma forma da qual, quando você vai ver, você já tá 9 horas que nem eu jogando, porque é realmente muito interessante ver como essa fórmula Metroidvania funcionou bem com Ori, porque ele consegue ter um personagem ali que não inventa roda, que não quer ser algo descoladinho, é um personagem que tá ali por um propósito, que já a gente fala da história, mas essa gameplay, ela se conecta com a história do Ori. Por quê? Porque tudo que tá acontecendo é uma grande busca, né? O Ori, ele tá sempre em busca de algo, e essa gameplay, esse ato de descoberta, né, de descobrir a gameplay, ela se conecta direto com a história do jogo, porque é uma descoberta eterna do Ori, né? Então ele tá descobrindo formas de avançar o seu território para finalmente chegar naquilo que ele tá buscando. Então a gameplay, ela contempla o jogo, né? Ela se conecta com o que de fato é o Ori. Então é muito legal você ter essa progressão de personagem, porque aí entra a parte do Metroidvania. É muito gostoso você, por exemplo, utilizar, cara, é isso que eu falei. Vou dar um exemplo nada a ver, de um jogo nada a ver, né? Vocês lembram que eu reclamei do Callisto Protocol, que você vai desbloquear armas com 7 horas de jogo, e aí o jogo tem 8, e aí você desbloqueia uma arma pica no final, que é a metralhadora, por exemplo, e você não consegue utilizá-la. E aí você fala, não, pô, no New Game Mais eu vou usá-la desde o início. Mas não tem New Game Mais, e aí vai liberar agora, e agora eu quero que se lasque. Quero saber de New Game Mais depois de 10 anos que lançou o jogo, não me interessa mais. O Ori não. Olha só como é legal. Isso aí é, obviamente, é estilo diferente. Aí é mais permitivo, né? Não existe a palavra, mas enfim. É muito mais fácil incluir isso no Metroidvania. Mas é isso que eu quero dizer, sabe? São habilidades, por exemplo, aquela primeira habilidade que você aprende no início do jogo, você no final do jogo não vai esquecer dela. E sabe por quê? Porque existem aquelas partes mais cinematográficas do Ori. Vocês sabem do que eu tô falando, que você tem que fugir de um negócio grandão e você tem que ir pulando rapidamente. E essas partes, ela faz com que você utilize e faz com que você tente lembrar todas as mecânicas do jogo. Então você vai usar o pulo normal, o pulo duplo, o bagulho de grudar na parede, o bagulho de ir escalando. Então isso é muito legal. O jogo, ele faz questão de fazer com que você utilize todas as mecânicas dele. E isso é muito legal, cara, quando você consegue pegar a primeira habilidade que você aprendeu e fazer com que o jogador tenha essa linha de aprendizado inteira e aprendendo várias outras, só que você em momento algum esquece dessa. E existem partes no final do jogo que você vai utilizar a primeira habilidade que você aprendeu. Vocês estão ligados no quanto isso é foda? Aí você pode falar assim pra mim, mas Cross, Metroidvania é assim. Nem todos, amigo, nem todos. Existem Metroidvanias que eles vão liberando habilidades mais poderosas, mais potentes, e eles acabam deixando de lado, não esquecendo. Mas você desbloqueia habilidades melhores do que aquela e você acaba não utilizando mais aquela. No Ori, é uma coisa tão conjunta que você utiliza todas, do início ao fim, mesmo levando em consideração essa progressão de personagem, que faz com que você tenha um arsenal rico, não só de combate, mas também de movimentação do personagem. Isso é muito legal, ver como o Ori tem essa progressão, essa curva de aprendizado, e mesmo assim você não esquece as primeiras habilidades que você aprendeu, cara. Isso é, ó, delícia. A gameplay do Ori é uma parada fantástica, rapaziada. É o que eu falei, né? O level design comba com a gameplay, que comba com a história. Ori é uma grande busca, é, ele tá sempre buscando ali, ele tá indo atrás de algo. E esse ir atrás de algo faz com que a gameplay se identifique exatamente com o que, assim, eu imagino que os devs queriam isso. Eu quero que a minha gameplay, ela se conecte exatamente com o que a história quer dizer. Então, se você para pra pensar na história, que é uma grande busca, você tá numa grande busca de algo. Quando você quer algo, você vai pra cima daquilo, você vai passar por áreas e você vai ter que dar um jeito de passar por esses obstáculos a qualquer custo. Então você vai aprender uma habilidade nova, você vai se preparar na sua vida pra passar por uma fase que vai ser muito difícil. E isso é muito legal, essas mensagens que tem pelo jogo, né, que geralmente vão passar despercebidas por muitas pessoas. Vai ser, ah, é só um jogo, cara, só uma mecânica. Não, você parar um pouquinho mais pra pensar um pouco mais, vamos dizer assim, filosoficamente,
né? Se a gente for pensar um pouco mais, é um grande aprendizado, né? Você vai, passa a primeira vez, não consegue. Então você vai avançando sem esquecer daquilo lá. Daqui a pouco você está preparado para voltar lá e enfrentar aquele problema que de início você não conseguia enfrentar. Pode levar para uma parada um pouco mais filosófica, né? Isso é um Metroidvania, claro, mas existem Metroidvanias que não conseguem entregar o que o Ori entrega. E sabe por que não? Pela honestidade do jogo. O jogo é honesto com você. Ele sabe o que ele quer te entregar. Ele sabe o que ele quer te propor. E ele quer te propor um jogo que você sabe o que é do início ao fim e ainda assim você vai se surpreender. Porque é um jogo que não quer reinventar a roda. É um jogo simples, direto. Ó, meu jogo é isso aqui. Jogue, cara. Dá uma chance. E você joga e se apaixona. Então, gameplay, ó... Que delícia, meus amigos. Vamos falar agora, rapaziada, do visual do jogo. Não é o ponto forte, porque pra mim foi um ponto forte desse jogo. É a gameplay, eu levo o design dos mapas, que é muito incrível. Mas a arte desse jogo é uma das coisas mais lindas. Vocês estão vendo imagens aí? Esse jogo... Cara, eu não consigo nem descrever o quão lindo é esse jogo rodando numa TV OLED a 120. Porque eu fui testar, tá? Porque eu joguei no monitor e falei, cara, eu preciso ver isso na minha TV. E é a coisa mais linda. As cores que os caras conseguiram colocar é uma parada meio neon. Meio destacada, a paleta de cores, às vezes quando é à noite, né, que nem vocês estão vendo aí, a luz da lua é uma parada tão linda, aquele brilho passando, aquele fecho de luz luar, vamos dizer assim, passando, quando tá de dia, as cores são muito vivas, né, o contraste entre a vegetação, as rochas, a terra... É um bagulho excepcional, e isso não é uma parada muito simples de fazer, e tem pessoas que perdem a mão nisso. Quantos jogos cartoonizados, ou em forma de desenho, animação, vocês já não viram com os caras querendo aproveitar disso e colocarem cores muito fortes, e ficou aquele negócio saturado, que incomoda a visão? Olha, não, é pelo contrário, os caras conseguiram fazer uma arte linda, feita à mão, de forma que você vê aquelas cores, e você fala, cara, que bagulho bonito, cara. E é um marmanjo barbudo falando isso. E aí você comba tudo. Você pega essa gameplay extraordinária. Você pega o personagem, que é um personagem fofinho. Eu não era pra gostar do Ori, porra. Era pra eu gostar de, porra, sei lá, de sangue. Mas eu acho o bichinho tão legal, cara. É tão legal porque... É uma parada que foge completamente, e eu vou explicar também que a história faz com que você goste deles, né? Mas é uma parada tão bonita, o próprio Ori, né? Que é, de fato, bom, enfim, sem spoiler, uma entidade ali, e ele tem esse brilho por volta dele também, né? Então o Jo se comba. Todo o cenário, fundo feito à mão, toda a iluminação do jogo feita pra aquele momento e você vê o personagem central com aquela áurea brilhosa em volta dele, cara, é tão lindo. Então é um jogo que ele consegue te contemplar do início ao fim da gameplay ao visual. E isso foi me ganhando no jogo, porque é o que eu falei, cara. E é o que eu sempre falo, é o ditado, menos é mais. Quando você sabe e tem personalidade do que vocês querem entregar, você consegue entregar algo com simplicidade e honestidade pras pessoas. Se a gente chega aqui e fala, pô, Crasão, tu fala pra caralho aí e tal, cara, é porque eu sei o que eu quero falar exatamente pra vocês. Eu falo com essa confiança, eu falo com essa personalidade porque eu sei o que eu quero entregar. E isso não é diferente em qualquer área da vida. Quando você acredita naquilo que você tá fazendo, você consegue entregar algo honesto, sem querer ser o maiorzão, sem querer reinventar a roda, mas você consegue entregar aquilo de forma honesta, simples, sem querer ser mais do que nada, sem querer ser mais do que você pode ser. E olha isso, é o melhor gráfico que eu já vi na vida? Não, mas é um dos gráficos mais bonitos e únicos que eu já vi na vida. Vocês entendem? E aí eu quero fazer uma pergunta pra você, o que é mais maneiro? O gráfico mais incrível que já teve na história ou você ter o gráfico mais único, que são coisas diferentes, que já teve na história? Porque vai ter coisa mais bonita que a sua. E isso é uma coisa de limitação. Então eu quero te perguntar, o que é mais inteligente? Você fazer, até o momento que o seu jogo é lançado, o gráfico mais bonito da história, ou você fazer o visual mais único da história? E aí eu quero te responder o que eu acho. O visual mais bonito da história vai ser superado. Esse com certeza. Agora o visual mais único até o seu jogo ser lançado, pode ser superado, mas vai ser muito mais difícil, porque envolve personalidade. E personalidade, meu amigo, não tem limitação técnica de hardware datada que vá fazer isso com vocês. Não vai dar. A personalidade é atemporal, e isso tem muito no Ori. Personalidade, isso é muito foda. Por falar em personalidade, vamos falar da história do jogo. Bem, galera, esse jogo, ele realmente, ele te maltrata, né? Ele maltrata, ele é um jogo que
Ele é fofinho, ele é bonitinho, mas ele tem uma história muito comovente. O Ori não te permite odiar ninguém. E isso é fantástico no Ori. Você não consegue odiar os vilões que tem no jogo, porque os vilões têm as suas próprias motivações que faz com que você pense, puta, eu seria assim se eu tivesse no lugar dele. O Ori não é um jogo que quer ser maior do que ele é. O Ori, ele é tão humilde, ele é tão simples, que ele pega um personagemzinho bonitinho, que seria uma coisa fofinha, e faz uma história comovente pra caramba, que vai tocar o cara que tem 50 anos e a criança que tem 12, 13, 14. É mais ou menos o que a Pixar consegue fazer. É filme pra adulto chorar, é filme pra criança chorar, é filme pra ser feliz, pra ripa, pra tudo. E o Ori tem esse poder. Eu diria que o Ori faz o que a Pixar faz com excelência, porque é um jogo que consegue te comover do início ao final, sendo que não são nem seres humanos, são bichinhos ali brilhosos. São bichos que nem existem, sabe? Então, essa é a força de um jogo bom. Quando um jogo é bom, ele consegue te convencer não só da gameplay, mas também da história. Ele consegue te convencer e fazer com que você entenda aquilo que está acontecendo na sua frente de uma forma que você não sinta que ficou repetitivo e nem que a história comece a entrar naquele ato clichê, porque é claro que são coisas que a gente já viu na história, só que são coisas que a gente já viu na história com personalidade. O problema não é você querer inventar uma parada nova, o problema é você inventar uma parada nova merda. E o Ori, ele não, as coisas que ele consegue implementar nesse jogo, nada é genérico. É tudo com alma, é tudo escrito direitinho, uma parte para cada personagem, né? Então se você pega aí, vou dar um exemplo, se você pega lá a Grito, né, a coruja, ou o Grito, o jogo inteiro puto. Mas aí você vai ver o que aconteceu quando você fala, mano, não, então, sabe, é muito legal. Toda a história do Ori, toda essa ambientação que o jogo traz, né? As árvores, a importância que tem aquelas árvores do mundo, né? O que elas significam para todos os outros seres, né? O que, que elas fazem no final das contas para todos os seres? O que é o Ori no final das contas, né? Que é o grande centro de tudo. Então, gente, olha, eu me apaixonei por esse jogo. Eu quero pedir para você, cara, que de repente tem o Play aí, tem um PC. Você só tem o Play 5 e tem um PC. Eu quero que, se você não jogou o Ori, cara, olha, é porque assim, ele não é exclusivo do Xbox, né? Ele saiu pro Nintendo Switch. Eu não lembro se o primeiro tem também, acho que o primeiro é só no Xbox. Vocês podem me corrigir aí. Mas Ori, com certeza, das últimas... Eu vou dizer que é um dos melhores jogos que eu joguei esse ano, e eu joguei ele no finalzinho do ano. Eu joguei vários esse ano aí. Mas Ori, cara, e olha só como é legal, né? Você não ficar preso ao lançamento. Ori é um jogo, o último que saiu, né? De 2018, 19. E é um dos jogos que... Cara, vocês lembram quando eu falei que eu joguei Death Stranding, que muita gente aí não entende o jogo, ou não gosta, e tá tudo certo. Mas é essa conexão que você tem com o jogo. Isso é muito foda, cara. Quando você não joga um jogo só pra jogar, só pra ter na conta, né? E de, não, joguei, platinei. Tá ligado? É um jogo que você se conectou com o bagulho, você sentiu algo, porra. Jogo é isso, mano. É você jogar o bagulho e tá sentindo algo. Sentir uma necessidade de progressão, sentir que você quer descobrir o desenrolar da história. Não é só ficar movendo o boneco que nem um palhaço ali, uma pedra. Isso também faz parte, mas também essa conexão com a gameplay. Você nem sei com a história, com a gameplay. Você quer progredir o seu personagem e sentir todo esse combo. História, gameplay, visual. Então o Ori realmente conseguiu me pegar, cara. É um jogo que eu ia jogar 2 horas, matei numa live só, depois no outro dia joguei, zerei de novo. Então é um jogo que com certeza vai te marcar. Se você já é do Xbox e não jogou, pelo amor de Deus, obrigatório. E você que tá no Play, eu sei, né, você sabe, eu sou do Play, né? Se tem uma coisa que as pessoas chegam aqui, e uma coisa que eu quero deixar claro é, eu tenho minha preferência, só que isso jamais vai fazer com que eu deixe de jogar, ou vagabundo falando, eu jogo tudo o que eu quero jogar. E Ori foi uma experiência extraordinária. Então pra você que tá no Play, cara, e você tem o Play 5 e não tem o Xbox, e tem o PC, baixa o Game Pass aí, joga no PC. Porque é um jogo excelente, cara, uma excelente experiência, principalmente pra você que tá no Play e gosta de Metroidvania. É um excelente negócio, né, pra você que tem o Switch aí. Então eu me apaixonei muito pelo Ori, acho que é um jogo que merecia ter o 3. Infelizmente eu desanimei com o que eu fui pesquisar aí pra ter um 3, uma sequência, mas é um jogo que eu realmente me apaixonei. É um jogo que eu não esperava e, olha só, cara, quando você não tá esperando, você tem uma grata surpresa dessa, é realmente sensacional, tá bom? Bom, jogou Ori, o que você achou do Ori? Comenta aí que eu quero saber a sua opinião, tá bom? Grande abraço, rapaziada, tamo junto, valeu e até mais.